você vai, tem baita de um trabalho para aprovar o projeto, e discute com a linha com o outro e fale, convence. Esse projeto aqui não teve dificuldade de passar, porque vamos falar, direita e esquerda concordam que tem que combater a fome. Então passou, sancionado também. Dória fez uma para Deus ver na época. Olha, o que aconteceu dessa vez? Sabe aquele espírito que